Ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All three judges score this contest 30-26 for the winner by unanimous decision, Charles Dobrocks Oliveira. I am here with the winner of one of the most sensational performances I've ever seen, against a top contender. Charles Dobrocks, what you just did to Tony Ferguson was truly amazing. As vitórias mais sensacionais que ele já viu de qualquer desafiante, o que você acabou de fazer com Tony Ferguson é simplesmente incrível. Olha, irmão, vê só, Deus é maravilhoso na minha vida, eu fui o único cara que aceitou, peguei essa luta com 20 dias, sabia que ia ser uma luta duríssima, mas vocês viram, eu tô chegando, o cinturão é meu, 2021 eu tô chegando. I was the only guy to accept this fight, you know, last minute, I knew it was going to be a really tough fight, but 2021, I'm coming. Really tough fight. It was one of the best performances I've ever seen. I mean, what you did to a guy in Tony Ferguson, who's been one of the most dominant forces in the lightweight division, you controlled every single aspect of the fight. The stand-up, the ground, you almost submitted him. And were you surprised that he didn't tap from that armbar? Foi uma das melhores performances que eu já vi. Você dominou em todos os aspectos da luta, em cima, embaixo. Você ficou surpreso ele não bater ali com aquela chave de braço no primeiro round? Olha, claro que não. Ele é um campeão. Ele é um campeão interino dessa categoria, ele é duríssimo, ele não ia bater, eu sabia disso. Por isso eu vim pra cá fazer história, eu falei, eu vou chocar o mundo. Foi uma das minhas melhores performances, eu tentei pegar, eu tentei nocautear, eu fiz acontecer. Olha só, fala você pra mim, quem dominou ele desse jeito aqui dentro do octógono? Ninguém, só eu. Jesus é maravilhoso, irmão. He's a champion, you know, he was the interim champion. I knew he wasn't going to tap out. I came in here to make history, and you tell me, who's dominated him like that? No one. No one has dominated him like that, and no one has made a better case at being the top contender in the lightweight division. Obviously, this is a stacked division. You have Conor McGregor, who's about to fight Dustin Poirier. Yeah. You have Justin Gaethje. You have Khabib Nurmagomedov. We're not really sure whether or not he's actually retired. But my friend, you are at the top of the heap. You are right in with those people, with those fighters right now. Você realmente mostrou que você está aqui para ser o desafiante. A gente tem o Conor McGregor lutando com o Poirier. A gente tem o Khabib, que a gente não sabe se volta, mas você realmente mostrou que você é o cara que está ali para disputar o cinturão. Olha, o patrão já falou, ele falou essa semana que ele achava que quem passasse dessa luta era o seu próximo desafiante. Eu mostrei, eu tô aqui. Olha só, eu não quero saber, cara. Em janeiro, quando o McGregor da Poirier tá lutando, eu vou estar sentado na primeira fila esperando quem dos dois vão vir. Pode vir, irmão, mas vem online, que o pai tá pronto. The boss already said whoever won this fight would be in a great position, in first place to fight for the belt. And, you know, when Conor and Poirier fight in January, I'm going to be watching. I'm going to just be waiting to see who's going to fight me. No question, Charles, because it wasn't just that you won. It's the way you won. Amazing. Congratulations. It was an honor to call your fight. Não é só a sua vitória, mas a forma que você venceu. Parabéns por mais uma grande performance. Obrigado, Jesus. O bravo tem nome, Jesus. Charles Oliveira tá chegando. Chutebox, macaco de team, DNA. É nóis. Pode vir, filho, mas vem. Mas vem, você vem sem entender nada, porque nós tá pronto. É isso. I have to thank God, you know, Charles is coming. Thank you, Shoebox, everyone. Come prepared, because I'm coming. Ei, Dana, deposita mais 50 lá na minha conta. Tô chegando.